Ele preferiu o passe curto aqui na esquerda. Agora pro Fábio Matheus, saiu o goleiro, ele bateu. Defendeu o goleiro João Guilherme. Numa bola em diagonal pro Fábio Matheus, na saída do goleiro, teve a chance de abrir o placar no primeiro minuto do jogo. Matheus armou para bater, preparou, rolou, Alan Ruiz, espalma João Guilherme. Na sobra tá impedindo o Lucas Lima. Uma pancada do Alan Ruiz no canto esquerdo, o goleiro João Guilherme se esticou todo para fazer a defesa. Boa defesa do goleiro do Cancão de Fogo. Sport, 46 minutos, o Leão busca o seu segundo gol no jogo. Esta rodada da Copa do Nordeste, Rosales espalma João Guilherme. Manda para escanteio nesse foguete de fora da área do Roberto Rosales. Boa cobrança lá por cima da barreira, você vai ver de novo, ó. No canto direito, você viu que mexeu na bola. A equipe, olha o Sport de fora da área, Felipe fez o passe. Agora Domingues, espalma o goleiro, a sobra, perdeu Gustavo Coutinho. No foguete do Fabrício Domingues, mais uma defesa do bom goleiro João Guilherme. E na sobra, o Gustavo Coutinho vinha na corrida e botou para fora. Era tentando ali com o Fabrício Domingues. Lucas Lima enfiou na grande área, de calcanhar o passe. Fabrício Domingues levou para o meio, bateu para o gol. Grande defesa do João Guilherme. Pro meio, Dudu matou no peito, protegeu, tocou atrás, Alejandro defendeu, João Guilherme, Osvaldo, cruzamento, roladinha pro Alejandro bater no canto, João Guilherme brilhando de novo, olha como ele pula, olha como ele espalma. Salves entrou na grande área, pedalou pra cima do Suelton, ganhou, bateu o João Guilherme. Tô muito longo pra o Matheus Gonçalves, que conseguiu o recorde. Faz o passe pro Everaldo, fez a parede, perna esquerda. João Guilherme defende. Olha aí. Defesa, torcida do Bahia sobe o tom. Juazeirense. Lucas não foi, Matheus levantou. Olha o desvio. João Guilherme. E dessa forma, a equipe da Juazeirense vai tentando responder. Garçom da equipe, vai com você. Vem vitória, Yuri Caxiro de longe. Defendeu, João Guilherme espalmou pro lado. Matheus Gonçalves, olha aí o Leão. Cruzamento na grande área, bola longa, João Guilherme. Grande área é uma bola importante, hein? Lucas Esteves jogou lá dentro, desvio, João Guilherme. Já veio o marcador, com 12 minutos, partiu Pipico. Defendeu, João Guilherme. A voadora não deu certo. A sobra do Jax. Que defesa sensacional do João Guilherme. Perdeu um tempo ali para dominar. Puxou para a esquerda. Batida para o gol. Defendeu o João Guilherme. Pela esquerda, Riquelme. E o João Guilherme. A carreira fez o gol da equipe no jogo. Vai para o pênalti agora. Defendeu o João Guilherme. Guilherme para defender mais uma. 3-1 para Juazeirense. Pelo para o segundo tempo da equipe da Juazeirense. Olha que chute, a defesa difícil do João Guilherme. Falta já cobrada. Juan arriscou de longe, o goleiro defende. Bola mais à frente, o Winnie à frente da marcação, pode fazer o segundo. Defesaça. Another love, another love. Oh my tears, bring it.
domínio, tá com rebote, a batida, defesaça do goleiro João Guilherme. We'll be right back.
wanna fight, but my hand's been broken one too many times. So I use my voice, I'll be so fucking rude. Worst they always win, but I know I'll lose. And I'd sing a song that'd be just us, but I sang them all to another heart. And I wanna cry, I wanna learn to love, but all my tears have been used up on another.